Olá! Hoje vamos mostrar para vocês nesse vídeo uma solução completa para o modelo Nissan Kicks. Uma não, duas soluções completas através dos aparelhos DMH-ZS9380TVN e DMH-ZS8280TVN. Super simples a instalação. Vamos conferir? Time is over before you know you're older. So sober, alone, you get in my cold shoulder. You crying like it's rain, you causing all the pain. No closure, I'm colder, you getting nothing, Joker. Get down. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing.